A Comissão Permanente para Assuntos de Segurança Pública recebeu na Câmara, na tarde desta terça-feira, a comandante da Guarda Municipal de Campinas, Maria de Lourdes Soares, e o delegado da Divisão Especializada de Investigações Criminais, DEIC Campinas, Oswaldo Dias Júnior. Em pauta, a forma como cada instituição atua na cidade para oferecer segurança à população. Para o presidente da comissão, o vereador Major Jaime, encontros como esse ajudam a fortalecer os laços das forças com os cidadãos. É até importante para a população poder conhecer mais. A gente tem na segurança pública uma frieza, né, no dia a dia. Muitas vezes a pessoa ela está trabalhando, ela está estudando, ela está indo para o médico, ela está indo visitar alguém, está indo para o shopping e ela quer estar segura. Mas ela não tem essa percepção de como os órgãos trabalham, de como a polícia militar, a polícia civil, a guarda municipal, como é que elas estão atuando, o que elas estão fazendo. O objetivo da comissão é sempre trazer temas como esse para que as pessoas possam ter essa noção, possam conhecer um pouco mais, saber o homem atrás daquela viatura, atrás daquela farda, né, o que ele vem fazendo, né, e como vem sendo feito esse trabalho. Para a comandante da Guarda Municipal, a união de forças tem garantido bons resultados para a cidade. Campinas tem um momento muito importante, a gente até conversava disso um pouquinho antes, né? Das forças de segurança pública trabalharem em conjunto. Nós temos feito isso ao longo da pandemia, da Guarda Municipal, com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, e isso resulta numa prestação de serviço de excelência para a população. Em sua fala, o delegado Oswaldo Dias Júnior comentou a desigualdade social existente em Campinas e que isso poderia oferecer ainda mais danos à cidade se não fosse pelo trabalho conjunto das forças de segurança. Eu acho que as forças de segurança na nossa cidade estão de parabéns. Aqui é uma cidade complexa. É uma cidade, ela é rica e ao mesmo tempo com problemas assim graves de uma metrópole. Nós temos aqui regiões carentes, nós temos uma população rica ao lado de uma população muito carente. E essa diferença social é terrível na área de segurança. Você tem pessoas com muitas necessidades e pessoas com muito dinheiro. A verdade é essa. Essa diferença, eu creio, que causa, em alguns aspectos, questões sociais que vão desaguar na delegacia. A íntegra da reunião está disponível nas plataformas digitais da TV Câmara Campinas. Para o presidente da comissão, o vereador Major Jaime, a integração das instituições favorece a população. É importante que as forças policiais se conversem, todas elas, né? Então hoje a gente tem isso em Campinas. Graças a Deus, todos os comandantes se conversam, né? Os policiais conversam com os guardas, conversam com policiais civis, né? Obviamente que a gente está sempre tentando ajustar, sempre tentando melhorar, e esse ambiente vem acontecendo aqui em Campinas. Eu espero que a gente possa contribuir aqui na nossa comissão de segurança, aqui na Câmara Municipal, com todos os vereadores, que a gente possa cada dia mais colaborar nessa integração de todos os órgãos.